Natal da Turma da Franca é de Peru Sadia, a tradição que todo mundo gosta. Em 2014, queremos que todo mundo tenha o que quiser. Bradesco oferece Jornal Nacional. As chuvas castigam o Espírito Santo. E sobe para 5 o número de mortos pelas enchentes no estado. O Instituto Nacional de Meteorologia